pacifistas da República Popular do Benin denunciam a tentativa do golpe mercenário que acontecera no seu país 15 dias antes. Uma encenação em estilo bem africano, aliando música, teatro e dança. No festival, tudo contém uma função simbólica de interpretar e transmitir a atualidade de cada povo. A arte africana vive o seu destino de estar próxima do cotidiano das pessoas. Para nós, africanos, o Festac é uma grande oportunidade de quedar conjunto e discutir hoje de los problemas esenciales sobre la libertad del continente africano. Sí, debemos saber que, por ejemplo, en el África del Sur hay el problema de la colonización que sigue. Y para libertar a esta parte de África, debemos quedar conjunto. Y para libertar al continente africano, debemos reunirnos conjunto y discutir a través de la cultura nuestros propios artes de África, que somos una unidad en África. Hoy en África no podemos decir que somos unidos en política, porque hay algunos gobiernos que optan para el socialismo, otros para el capitalismo y otros también que mezclan el capitalismo y el socialismo. La Nigeria, quinto maior produtor de petróleo do mundo, recebe aproximadamente 30 mil participantes, artistas e intelectuais da África e de todo o planeta. São quase 65 delegações. A África de negros e árabes e seus movimentos de libertação, comunidades e minorias negras de todos os cantos. E a representação do Brasil. A negritude, que marcou o primeiro festival em Dakar, mantém sua tentativa de unir os povos de origem negra de todos os continentes. No entanto, o que hoje prevalece é a consciência da necessidade vital de união e compreensão entre os seus povos. A busca de soluções práticas para o futuro. É a organização de economias e formas de governo procurando um novo sistema que case o moderno com o que existe de mais original na civilização africana. Tudo integrado ao humanismo e ao universal. Esta harmonia entre as coisas passadas e futuras está na essência do som dos tambores do Burundi. Um grito do terceiro mundo que tem a violência de uma guerra e a suavidade de uma esperança. Os estudiosos do assunto calculam que tenham entrado no Brasil cerca de 4 milhões de africanos escravizados. Este contingente humano, portador de características culturais muito fortes,
foi uma presença influente na formação da cultura brasileira em todos os aspectos e setores. E pode-se dizer que o Brasil é bastante africano. O homem brasileiro é bastante negro. Esta realidade se manifesta na representação brasileira de artes plásticas no Festac 77, como demonstram as obras de Maurino dos Santos, Emanuel Araújo, Rubens Valentim, Juarez Paraíso, Geraldo Teles Oliveira, Boaventura da Silva, Francisco Biquiba, José Dome, Valdeluir Rego, Otávio Araújo, Miguel dos Santos. O cinema brasileiro foi representado pelos filmes Partido Alto, de Rubens Confetti, Artesanato do Samba, de Vera Figueiredo e Zózimo Bubu, e Isto é Pelé. No colóquio, um foro de debates que acontecia paralelamente aos espetáculos, as teses apresentadas por intelectuais como Fernando Mourão, Jorge Alaquija, Ieda de Castro, Clarivaldo Prado Valadares, entre outros, mostram a africanidade do homem brasileiro. Repercute intensamente a tese do professor Abdias do Nascimento, uma crítica severa à situação do negro na sociedade brasileira. A lorixá Olga do Alaqueto, com suas filhas de santo, inspiradas na dança dos orixás, reata as nossas ligações ancestrais com o universo das divindades africanas. Fortes reminiscências africanas no Brasil, o culto dos orixás em suas várias manifestações, candomblé na Bahia, Xangô no Nordeste, macumba nos centros urbanos, vive da mesma substância que se revela nas celebrações místico-religiosas, como esta, numa vila iorubá da Nigéria.